Jane. Eu tenho dois filhos que estão cursando bilíngue no Colégio de Ângeles, o Arthur e o Igor. Eu estou bem satisfeita com o bilíngue por vários motivos. O primeiro deles é que o resultado é rápido e visível. Em pouco tempo, já se percebe o aprendizado da fala da língua inglesa. O segundo motivo é que o método de ensino agrada as crianças. Então, eles, além de eles aprenderem, eles gostam, eles se divertem. Então, isso faz com que eles venham motivados. Eles vêm aprendendo inglês felizes. Eles vêm com bilíngue gostando de aprender o inglês. O terceiro motivo é que os professores, né, são profissionais bem capacitados, bem qualificados, bem atenciosos, e isso me torna segura e confiante no trabalho deles. Então, por todos esses motivos, eu estou satisfeita e parabenizo.